Fala família, tudo bem com vocês? Estamos aqui em mais um vídeo de spoilers de Hungercraft. Por favor, assista até o final que o vídeo de hoje vai ser curtinho, eu prometo. Ser curtinho, curtinho. Eu ainda não mudei o nome do pacotinho. Não sei se eu vou me lembrar de mudar o nome do pacote. Sinceramente, não sei. Eu não tenho foto para colocar no addon. Não sei qual foto eu coloco no addon. Sinceramente, né? E é aquilo que eu quero estar com vocês. Não sei se vai dar um. Ok, né? Pelo menos algumas coisas eu sei que eu consertei. Algumas coisas eu sei que adicionei, né? Não tem muita peça nas novo. Não tem muita coisa nova assim. Que eu adiciono logo as coisas mais complicadas, né? Os diálogos, assim, as coisas de diálogo, identificação, variáveis de diálogo. Porque nesse addon ele vai ter meio que um modo história livre. Porque você pode. Vai ser livre. Você pode jogar o addon. Ou simplesmente pegar algum item do addon pra ficar mais forte e seguir um survival Minecraft, por exemplo. Né? Porque tipo, aquela foice. Muito útil. Muito útil. Né? E como não tem como você colocar um efeito de milissegundo, o efeito dela dura 1 segundo, ou seja. Tem como você pegar ela e só pra pegar super força, aí você pega a espada de diamante, bate, troca e fica trocando assim. Qualquer espada aumenta imensamente o dano. Então, é muito útil. Aí você vai ficar se perguntando, por que você fica zerando o mundo, sua caveira? Por que você não começa a gravar do zero? Porque eu quero ver se vai funcionar pra zerar tudo direitinho. É aqui. É, não zerou logo direitinho. Espera renderizar aqui. Aí eu vou ver aqui. E agora tá indo. Eita, pouco. Lagadinho pra zerar a estrutura, meu filho, mas. É só pra zerar a estrutura. O resto vai rodar liso, ok? Ah, não zerar a estrutura completa ainda. Se você preferir dar function logo, não function. Quem é function, meu filho? E tal, isso meio que facilitaria bastante. E eu recomendo também aumentar um pouco os chucks, que aí é rápido. Você aumenta um pouco os chucks, só um pouquinho de leve, aumenta só um pouquinho os chucks, né? Só por enquanto que zera. Tá zerando, só por enquanto tá zerando aqui. Como vocês podem ver, agora não tá mais bugado em primeira pessoa, né? Que tava bugado o jogo em primeira pessoa. Então, só por enquanto zerar aqui. É, o jogo bugou. Ok. É meio complicado. Aqui deu opções. Agora vamos tirar os chucks. Ainda vou trocar isso aqui. Vou botar o botão de reset, né? Em vez de. Isso aqui. Que isso aqui meio que é um olho. Um olho, na verdade. Não é o olho da Frisk. E zerou a estrutura. Zero a hora. É bom aumentar os chucks porque aí é mais rápido. Porque senão você meio que tem que andar um pouquinho. Aí sim. E também é útil porque você pode voltar pro local, né? Deixa eu ver aqui uma coisa, se eu coloquei certo o comando lá quando eu fui botar 7 ou spawn. Acho que eu coloquei certo. Você meio que tipo, você anda bem pra cá, né? Aí a Hungai aparece e vai lutar com você. Aí você. Tchau, Hungai. Fica ligado? Bem mais fácil, hein? Também se o mundo for destruído, você pode reconstruir o mundo.
Você não pode assim trazer mobs de volta à vida, né? Pena, né? Peninha, né? Que peninha. Ah, ok, né? É a vida, mano. Você não pode ter tudo. Ah, ok. Então, aí vamos aqui pegar, por exemplo, Steve determinado, né? O Steve com determinação, mano. Fofo. Steve com determinação. Então, eu nunca vou ganhar essa aqui, então eu vou ficar com essa aqui mesmo, a do medo. Eu nunca tenho determinação. Não, fica estranho. Fica estranho o Steve com ela, família. Fica muito estranho. Muito estranho mesmo. Vou pegar aqui a. Steve não, né? O Steve não. E a mão, como vocês podem ver, a mão do personagem nunca mais bugando daquele jeito. Pra quem não viu, vai ver o spoiler do filme. E amanhã daqui é a primeira alfa. Que vai ser mais ou menos igual essa, né? Os coelhos tão assim, família, é porque meio que eles não estão na terra e isso é um problema pra eles, né? E a Carol, como eu não tava com os chucks alto, quando ela spawna ela deve ter caído. Ou ela não spawna pra esse lado. Pra qual é o filme que eu coloquei pra Carol spawnar? Lembro. Mas foi pra cá. Não. Nope. Acho que a Carol caiu. Eu acho que a Carol caiu. Caiu. A Kiara caiu, família. É. Que engraçado, não? Não, ok, né? Fazer que é isso também é facinho. Só botar um comando de TP pra ficar teleportando ela por enquanto quiser o terreno, né? TP. Arroba. Type. Type Guachara. Não liga não se nesse áudio tiver coisas que são de outros a do meu, cara, em alguns lugares. What the fuck? Que ela não spawnou? Oi? Ai mesmo, agora que me lembrei. A tag, eu acho que tava, que eu coloquei antes do coisa de spawnar. Esqueci, mano. Não, ok, né? Desculpa. Ele spawnou em algum lugar. Agora ele spawnou. Agora é feio. Quero só pra mostrar agora que quando vocês chegam perto dela, se ela cair com raiva, ela fala uma coisinha. Oi, tchau. Ela fala aqui, ó. Se quiser bancar um de Zenocida, eu quero te matar. É, né? Agora a Tiara não é mais a Zenocida aqui nessa linha do tempo. Ela meio que. Max, se você for usar meu signo, né? E eu aumentei a vida dela e fiz uma coisa que muita gente acaba pedindo, que foi tirar o King Knockback. Sinceramente, pra que vocês querem que ela não tenha King Knockback, mano? Se marcar mais fácil? Vocês são foda, né? E ela nem leva aqui knockback mais. Tá triste agora, né? Nem leva aqui knockback mais, mano. É, louco. Vocês, hein? Família, vocês. Qual é, mamãe? Por quê? Qual é o problema com ela leva aqui knockback? A Cheryl não é um Iron Golem.
mesmo. Fica muito louco de noite, olha, safadinho. Então é isso, família. Esse foi o vídeo. E espero que vocês tenham gostado. Valeu. Fui. E até a próxima. E eu tenho que tirar o spawn de monstro. Porque aqui era só ataque de esqueleto. E esses monstros aqui não é pra ter aqui.